Então, meus amigos do YouTube, mais uma vez quero fazer um vídeo aqui para vocês, mostrando aqui essa escadeirinha, cortando essa peça aqui, por isso que essa cerâmica aqui, ela não é um porcelanato, mas uma cerâmica retificada. Vou tentar cortar ela para vocês verem aqui o funcionamento dela, viu? Depois a gente quebra com esse alicate aqui, ó. Muito bom esse alicate aqui. Vou fazer esse teste para vocês verem aí. Lembrando a vocês que corta porcelanato melhor do que cerâmica, viu? Esse pequenininho aqui que você está vendo aqui. Agora, teste esse pau aqui. Valeu a pena. Aí, suas escadeiras grandes, né? Corta piso grande. Você vai deixar de comprar uma escadeirinha dessa aqui, com um preço bem acessível, que você carrega na sua mochila, com esse alicatinho aqui, só isso aqui, para você fazer isso que eu fiz aqui agora. Ou você quer carregar uma riscadeirona grande, né, maior que essa tábua, gigante, para cortar um pé de um piso de 1,20 m. Do jeito que ela cortou essa cerâmica aqui, ela corta porcelanato de até 2 metros de tamanho, depende do seu guia aqui, né? Então, uma lixadeirinha muito, uma riscadeirinha muito boa, pequenininha. Quem gostar do vídeo aí, deixa um like pra gente. E outra, ela vai estar no meu canal do YouTube, né? E por aí vocês veem, meus amigos. Para cortar a rodapé de cerâmica, ela pode ter também que for. Quanto maior, melhor. Aqui, ó. Tá? Aí muita gente pergunta, mas será que o porcelanato funciona? Funciona sim. A gente corta porcelanato do tamanho que for, da medida que for. Quanto maior o porcelanato, melhor. Esse alicate aqui, ó. Ele corta, ele quebra, foi feito para isso. Ele tem até o proteçãozinho de borracha aqui, ó. Ele é próprio para quebrar porcelanato. Se granito riscasse, esse trem aqui quebra, tá? Esse aqui foi feito, eu pesquisei e comprei um daqueles pequenos da Cotage para fazer isso aqui. E a gente tem bastante, eu fabrico isso aqui bastante, para cortar qualquer tipo de piso. Aqui a montagem acompanha isso aqui, a riscadeirinha. Isso é uma régua 50-30, né? Você encontra em qualquer madeireira por aí. E mostrar para os seus amigos. A riscadeirinha do futuro está aqui, ó. Você carrega no bolso da sua jaqueta. Você cortar o piso e o porcelanato do tamanho que você quiser. Tá? Esse negócio de riscadeira grande, já peguei um piso grande e alto comprimento e tudo. E podem ver que ela corta certinho, não tem os acabamentos imperfeitos. Isso é porque é cerâmica, porcelanato ela corta melhor. Tá? Isso eu posso garantir para vocês. É, você leva isso aqui para o seu serviço. Cara, é como se diz a história, eu tentando reduzir o tamanho daquelas riscadeiras enormes para você fazer seu trabalho com um custo-benefício bem acessível, né? E
É isso aí. Deixar para vocês aí um forte abraço, um feliz ano novo. Logo, logo estarei postando mais outros vídeos aí para a gente mostrar para vocês, né? Como que a escadeirinha do futuro veio para ficar, viu? E nós estamos aí. Qualquer coisa, deixa um joinha aí no nosso canal. E um Feliz Natal para todo mundo, atrasado, e um ano novo, né? Que a partir de amanhã a gente tenha muitos trabalhos, muitos vídeos para fazer. E muitos ladrilheiros que adquirir isso aqui ficar feliz com a mini riscadeira. Pode dizer que é a menor do mundo, essa daqui. Não tem outra menor do que essa. E faz o serviço direitinho, tá? Quem gostou, deixa um joinha aí. Um forte abraço.